Yo, qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? É 27 em dezembro. 27 em dezembro. Esse papo é com seta. Yo, qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Isso é uma série de escolhas, nenhuma delas é nova, please me ouça. Eu fui pro inferno, voltei. Você acha que conhece o monstro, agora o diabo é que irás conhecer. Não se preocupe com o morto, pois se torna um dele. Olhei pro diabo nos olhos, perguntei por que não como ele. Onde Deus não terminou criação, acho que sou minha escuridão. Preso na teia de aranha, a realidade sempre além da ficção. Qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? É 27 em dezembro. É 27 em dezembro. Esse papo é puteca. Esse papo é puteca. Qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? É 27 em dezembro. É 27 em dezembro. Esse papo é puteca. Esse papo é puteca. Queria fazer o bem pro mundo, só que ainda não descobri como homens vão à guerra. Procura de algo, putos querem guerra com algo. Qual é a causa de tantas guerras? Vocês já ocupam vossas terras. Saí para a rua, enfrentar o medo. Só preciso provar a mim mesmo que poderia ser o que eu quisesse. Só que não nasci no lugar certo. Já entendo porque a cruz crede. Yeah. Qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? É 27 em dezembro. Esse papo é puteca. Yo, qual é a ideia? Qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? Mas bro, qual é a ideia? É 27 em dezembro. É 27 em dezembro. Esse papo é puteca. Esse papo é puteca.